E aí pessoal, estamos aqui para apresentar mais um vídeo do nosso canal. Aproveito a oportunidade, mando um abraço para todos vocês. Hoje, domingo 18/12, né? Nós estamos aqui em Nossa Senhora Aparecida, Sergipe. Aproveita a oportunidade, pessoal. Rural Mais Sertão, vendendo qualidade e fazendo amizade. Uma parceria forte com o homem do campo. Pessoal, precisou de serviço em sua ordenhadeira, peça de reposição, material de limpeza, pós-dípe, pré-dípe, alcalino, ácido, tudo com um ótimo preço, ok pessoal? O telefone 799-9967-0480, Nossa Senhora da Glória, Sergipe, Rua Monte Alegre, 169. Esperamos você lá, ok? Vamos ao vídeo. Olhada aqui numa boiada boa. Ele é interessado nos boi para botar no coxo aqui, aí. 90 dias tá tirando aí. Chegue pra loja, se interesse. Boiada do seu. Quantas arrobas mais ou menos, seu Tom, um carro desse? Essa já tá fazendo 13, 14 arrobas pra botar no coxo aqui, velho. No jeito de botar no coxo. E vai-se embora por quanto esses boinhos, seu Tom? Tem 3.900, 4.000, mais ou menos, pra isso. Pronto. Dependendo do cliente que chegar com as coisas. É chegar pra loja, entrar em contato com a gente, telefone 799-9967-0480. A gente fala com o seu Tom e você vem buscar mercadoria boa para chegar ligeiro. 90 dias tá indo para a banca. A pedida é 3.900 a 400, mas tem o chorinho. E se levar os quatro, a conversa é mais bonita ainda. Olha que esgarrote bom aí, pessoal. Olha. Viu? E vamos passar para a Nelorada boa. Também, quem quiser o Nelore tem, viu? O Nelore é mais caro um pouquinho, mas é bom também. Vamos aqui. Vai apoiada aí. Tire eles aí, seu Tanque, por favor, pra gente ver. Venha pro lado daqui, seu Tanque, pra eles passarem por lá. Isso, aí eles passam assim, aí sim. Aí, é porque o Nelore é assim mesmo, mas tá bom, deu certo. Olha que garrote bom, olha. Olha que boiada boa aí, pessoal. Essa boiada vai em torno de quanto mais ou menos, seu Tonho? R$4.800, um pelo outro. Olha que garrote, olha que garrotada boa aí, olha. É só chegar, viu pessoal? É só chegar, velho. Feira de Nossa Senhora Aparecida. Sempre aos domingos, viu pessoal? Aqui a feira é o domingo. Essa é que é a feira boa do Caravim. Dá uma olhada, viu? Pronto, seu Tony. Valeu. Tá resolvido. Deixa eu aproveitar aqui. Mandar uma lembrancinha pro pessoal. Mandar um abraço aqui pro pessoal da cidade de Fátima, na Bahia. Jossi Santos, de Gararu, Sergipe. Mandar um abraço pro pessoal de Lagoa da Volta, Lagoa do Rancho, Povoado Lindo da França. Pessoal do Poço Redondo, Canidé, Gararu. Vamos mandar aqui um abraço também para um amigo que sempre segue os nossos vídeos. É Renato Pereira. Renato Pereira, muito obrigado, membro do nosso canal, sempre contribuindo. E pessoal, vocês também que quiser ajudar o canal, tem a opção de ser membro aí. E quem achar interessante, vai lá e faz uma inscriçãozinha no membro, caso vocês queiram, muito obrigado. Nosso amigo Zé Doido, Cobra, e Penca também, no Goiás. Um abraço para um amigo que está sempre assistindo nossos vídeos. Criatório Animal DJ. Criatório Animal BL. Meu amigo Sebastião. Um abraço para todos vocês aí, pessoal. Vamos dar uma olhadinha ali na bezerradinha. Mais na frente aqui. Uma bezerrinha boa aqui, pessoal. A 2.000 conto. Olha que bezerra boa aí, olha. Olha que bezerra espetacular aí.
bezerrinha girolando aí. É a 2.000 conto. Se interessar e vir pra loja, viu? Feira de Nossa Senhora Aparecida, pessoal. Sempre ao dia de domingo. Vamos dar uma olhada em mais um curralzinho ali. Esperar chegar mais um gadinho. Aqui é a boiada do nosso amigo Diano aqui, olha. Porra, que é isso? As vaquinhas paridas. Essas vaquinhas paridas vai de quanto, Diana? 6.500. Vou dar uma olhada nelas aí. As vaquinhas paridas, 6.500 conto. Ei, vaquinha. 6.500 aqui, pessoal. Duas vaquinhas paridas, duas bezerrinhas, né? 6.500. Vamos lá, vamos lá. E essa garrotadinha aqui, Diana, vai a quanto mais ou menos? A 2.200 um pelo outro aqui, ó. Um pelo outro aqui, ó. É, vim pra loja, viu? Uma garrotadinha aqui diferenciada. Misticinha do nosso amigo Diano, viu? Entra em contato aí, ó. Venha ver as mercadorias. Ok? Dá uma olhada de mais uma garrotada ali. Tá mexendo o gado, vamos tá mexendo o gado pra vocês verem diferente aí, ó. Aí sim, pegou tudo separadinho, você vê de um por um aí, ó. Pronto, beleza, Diana, já tá. Tá claro, tá claro. E vamos dar uma olhada de mais uma boiadinha ali na frente. Boiadinha aqui, ó, o Nelorinho. Tô ali lá. É Dodô, Zé Wilson? Dodô. Olha a boia do nosso amigo Dodô aqui, olha. Aqui é a boia do nosso amigo Dodô. Venha pra loja, venha pra loja, né, Dodô? Beleza, Dodô. Tô trazendo, tô mandando pra eles. De vez em quando aparece um, né? Tem que vir. Rapaz, você passa toda hora, bicho, passa lá onde? Aquele garrotinho de dado, viu, que tinha lá segunda, o cara veio de lagarto pegar ele, levou para lagarto. Olha, 4.000 conto, capa de revista, se cuidado, Dodô, o boi ele pega. Olha que garrote bom aí, olha. Tem umas crioladas aqui no meio também. Viu? É. Gira pra cá, pra ele se afastar um pouco. Deixa eles ir pra longe, isso. Aí, aí tá bom. Aí tá bom assim, que assim ficou bom de pegar eles tudo aí. Aí, pessoal, aqui é a boia do nosso amigo Dodô. Olha aqui a leiteirinha também aí, olha. Quanto é que vai essa raquinha? A solteirinha, né? 3.500, né? Essa tá barata, topada. Pronto. Muito bem, Dodô. Muito obrigado, viu? Olha a boiada do homem, olha a boiada do homem, olha a boiada do homem chegando. Olha a boiada do homem chegando. Opa! Ei, bezerrada boa!
É, bezerrada top. Poxa, é barato, viu? E tá de quanto essa bezerrada? Campeão. Tá, vai de quanto essa bezerrada? É, bezerrada. Essa aqui pode dizer que tem gado bom e barato mesmo, viu? Tá bom. Eu tô bom, graças a Deus. Vai pesar. De 2.200 a 2.300 aqui, ó. Olha o pé. Olha o pé. Olha que bezerrada boa da pente aqui, ó. Aí, pessoal, de 2.200 a 2.300 essa bezerrada aqui. Ô, nelorada boa da gorda. Tem mais aqui, ó. Tá chegando, ó. Aí. Ei, boi valente. Eu tô bom, eu, senhor. Viva Deus. Olha. O que é bezerrada top aí, ó. Olha o que é bezerrada top aqui, a 2.300 conta, 2.200 aí. Viu? Pera aí, pessoal. Tem mercadoria boa, hein? Uma bezerrada dessa aqui, a 2.300 conta, é luxo. É luxo e é barato. 300 no esquerdo, oi! Tá vendo aí? Chegou, moleque! É do queima. Olha o boi, é do queima, né? Olha o boi bolinha. Ô, boi doido! Deixa eu ver aqui. Cuidado, se você vai cair na segunda, não. É mesmo. Ele tá bom, o cara puxar aí. Cadê o correio? Foi embora. Vou botar pra. De 2.200 a 2.500 grandão, viu? Mas a maioria aí a 2.300 conta aí, ó. Ah, vou lá. Ê, bezerrada luxo. Bezerrada luxo de São Antônio dos Queijos aí, ó. Hoje ele resolveu foi queimar mesmo. Hoje ele tá vendendo mais barato que banana. O que foi que chegou nervoso assim vendendo barato? Ô bezerro bom da gorda. Aquele é. Olha que bezerro bom, hein? Bora, pão! Deixa eu voltar aí. Aí, pessoal, que a bezerradinha boa, hein? A 2.200 aqui, ó. Tudo machinho, tem quantos? 7 machinhos e 3 feminhas, a 2.200. Se interessa, venha pra loja, viu? Vamos ver se eu dou mesmo, pai. E aqui é do nosso amigo André, ó. Olha que bezerradinha top aí, ó. Tudo no tamanho, um padrãozinho. A 2.200 conto, viu? Se interessa, venha pra loja. Feira de Nossa Senhora Aparecida. Lembrando, pessoal, Nossa Senhora Aparecida aos domingos. Nossa Senhora Aparecida sempre aos domingos. Nossa Senhora da Glória terça-feira. Vamos lá. Nossa Senhora Aparecida aos domingos, Aquidaban segunda, Nossa Senhora da Glória terça-feira,
Monte Alegre na quarta e Itabana na quarta. Essas são as feiras do nosso sertão sergipano, ok? Muito obrigado e venha pra loja, venha ver prateleira de luxo. É isso aí, pessoal, aqui a gente finaliza mais um vídeo do nosso canal. Agradeço a todos vocês que chegaram até aqui. Pessoal, não deixe de se inscrever, não deixe de dar um like e não deixe de compartilhar, viu? Ok? Até a próxima, fica todos com Deus.